bem com vocês? Gente, hoje eu tô aqui pra ensinar vocês como fazer ondas, tá? Esse efeito mais praia, ondas com as mechas mais desconstruídas, tá? No meu cabelo, como eu fiz o vídeo pra vocês, eu acabei de fazer, então elas ficam naturalmente abertas e mais marcadas. Com o passar do tempo, como vocês vão ver no vídeo, elas vão estar muito mais desconstruídas e muito mais natural, tipo praia, efeito praiano. E é assim, eu particularmente, é o jeito que eu sempre uso. Eu amo de paixão usar cabelo assim, com essas ondas meio desconstruídas, um efeito meio praia, sabe? Então eu realmente sou completamente apaixonada por esse tipo de efeito, tá? Então eu quis trazer esse tutorial pra vocês, espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, deixem comentários aqui. Eu tô amando receber o feedback de vocês, os comentários todos de vocês aqui. Eu tô muito feliz de verdade. E vou responder todos vocês com muito amor e carinho em breve, tá? E é isso então, chega de conversar, porque ultimamente eu tô conversando demais. E vamos conferir o tutorial de hoje então. Então vamos começar a mostrar pra vocês como fazer ondas nesses cabelinhos, tá? Esse lado aqui, ó, tá todo feito já, mas esse lado tá feito de mais de 10 horas. Então durou o negócio aqui, tá? E aí, o meu cabelo, então, assim, o que eu quero mostrar pra vocês no vídeo é a forma de fazer. Porque, na verdade, eu queria gravar o vídeo pra vocês, mas meu cabelo já tá com um pouco de ondas. Então, eu deixei ele cair ao longo do dia, filmei pra vocês verem como ficou depois de muitas horas. E agora eu vou mostrar como é que eu faço. É sempre relativo, de cabelo pra cabelo, do clima, do tempo. Tem vezes que o meu cabelo dura tudo isso, tem vezes que o meu cabelo não dura tudo isso. Então também depende do dia. Tem dia que ele tá afim de ficar o dia inteiro lindo, ele fica. Tem dia que ele cai, fica sempre com ondas, mas talvez não tão intenso, com tanta quantidade. Mas a proposta da onda é ficar cada vez mais natural, cada vez mais, né? Nasce, tipo, nasci assim, entendeu? Então, vou pegar o baby pra vocês. Então é o seguinte, eu vou usar o Babyliss de 25mm, esse daqui é da Salon Line, você pode usar até uma espessura maior. E geralmente como eu faço, aqui ó, eu divido por mechas e divido por partes. Então nesse caso aqui, eu vou dividir por duas mechas, vou posicionar ó, atrás do meu cabelo, passei a mecha por cima, vou envolver até aqui. No final eu vou deixar a ponta ó, pra fora, olha a ponta. Tá? Aí no final, ó, eu seguro uns segundinhos até ele dar uma esfriada, tá? Porque ele tá bem quente, ó. E aí eu gosto de pegar pela pontinha e dar uma puxada. E eu solto, ó. Tá vendo? E na hora que geralmente que eu faço, ele fica super ondulado, mas com bastante onda. Com o tempo, como eu falei pra vocês, como eu mostrei agora, ele vai caindo. Então, olha só, deixei a ponta, aí, ó, aperto. Pra ele poder fazer o quê? Esfriar nesse formato, tá? Essa técnica de esfriar nesse formato aqui, ó, eu tô fazendo há pouco tempo e depois puxar. Antes, como que eu fazia? Fazia como eu acabei de mostrar pra vocês, só que conforme eu soltava o baby, eu já puxava esticando ele. Gosto muito dos dois jeitos, então, como eu falei, essa técnica nova de ficar amassando e soltar, ainda tô testando, mas eu tô gostando, então eu quis trazer essa opção pra vocês, aí eu divido mais, ó, geralmente divido em três mechas e não pego mechas muito finas, eu pego mechas mais largas, tá? Isso tudo vai depender de quantidade de cabelo, se tiver muito cabelo, às vezes vai ter que dividir em mais vezes, porém, também mechas mais largas. Então, olha só, coloco sempre o cabelo por cima da presilha, envolve tudo e, de preferência, deixa o cabelo inteiro aberto no Babyliss, ó. A ponta, olha lá a ponta sobrando, ó. Tá vendo, gente? Eu deixo uma pontona, porque se deixar uma ponta muito pequena, vai parecer que seu cabelo tá mastigado, vai ficar feio. E a quantidade de tempo é relativa, tá? Às vezes eu deixo mais, às vezes eu deixo menos, mas geralmente eu conto uns 15 segundos. Conto até 15 e solto. Na franja é onde eu sempre deixo menos, ó. Eu faço uma volta e já desço, que aqui mais ou menos é o comprimento da minha franja, ó. Então eu deixo ela mais livre, ó. Gente, então olha só. Esse é o lado que eu acabei de fazer. Você pode perceber que ele fica mais volumoso e menor também. Esse é o lado que a gente já tem mais de 10 horas
no cabelo. Ai, coçando. Que a gente já tem mais de 10 horas com o cacho no cabelo, ó. Tá? Esse lado que eu fiz coque, que eu prendi, que eu fiz rabo, soltei, fiz trança, fiz penteado e soltei, ele tá aqui, entendeu? E esse é o lado que a gente acabou de fazer, ó. Bom, gente, então esse é o efeito que fica no meu cabelo muitas horas depois. Olha como que ele fica bem ondulado ainda. Fica um efeito bem natural. Com as mechas até um pouco mais marcadas. Mas eu super amo o meu cabelo com esse efeito, tá? Então é isso depois então, isso depois de mais de 8 horas, meu cabelo ainda tá assim. Com esse efeito ondas praianas. E bom, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado de verdade. Como eu falei pra vocês, é muito relativo ao cabelo, ao dia. Quando o meu cabelo eu lavo e faço no mesmo dia, geralmente ele não dura tanto. Ele dura mais quando ele tá um pouquinho mais sujinho. Ele pega melhor. Então, como eu falei pra vocês, é um pouquinho de dia também. E quanto mais você quiser que fique mais natural, use um baby mais largo. Ou então pegue mechas mais largas também, pra poder dar um efeito ainda mais natural, se você acha que assim ainda tá muito pra você, tá? Gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado de todo meu amor e coração e carinho que eu fiz com isso pra vocês com esse vídeo. E é isso, então. Deixem comentários aqui. Deem gostei pra mim se vocês gostaram, que isso é muito importante pra saber o que vocês estão gostando aqui no canal, tá? E é isso, gente. Fiquem com Deus. Um super imenso beijo pra vocês. E até o vídeo de amanhã. Tchau!